Logo de manhã já estou aqui, são 7 e tal da manhã. Estou aqui a vender fruta. Não sei se é supermercado. Há laranjas. Frutaria? É. Não quero. Eu não como. Esse foi só um café com leite, uma coisa dessas assim. É? Sim. Isso é café com leite. Coisa que eu acho que a gente bebe café com leite. Isso ainda está fechado, se calhar. Não, está o café. Ainda está a meter as coisas. Ainda estou a preparar as coisas para abrir. Trabalho é só. Depois os alentejanos é que são preguiçosos. Moles. Estão a ver aqui à frente temos 2 faixas de rodagem de bicicletas e trotinetes. E olha ali. Isto agora, hoje é uma segunda-feira. Para aí 7h30, né? À volta disso, da manhã. Os autocarros. Olha a casa. Qual, aquela parte ali? Aquela preta. Ah, preta. Mas deve ser uma coisa qualquer. O que é que diz ali? O que é que está a dizer ali? Talvez seja. É. Pirené, o que é aquilo? Vin de Pirené, é vinhos. É, tem aqui uma pipa aqui fora e tudo. Já tem visto aqui uma pipa. Sim, mas é vinhos esta, esta é vinhos. É bonito, sabe? Bora. Estamos ouvindo dois cá, não presta? É, mas assim é seu, tem vinhas famosas. Né? Pode ser, tem vinhos, está bem, tem vinhas famosas, pelo menos eles dizem, né? É. O vinho francês é bom. É o espumante, não é? Esse é. O champanhe. Olha as casinhas delgadinhas. Esta aqui também é bem delgadinha esta. Hotel Bulli. Altura. Olha o pessoal todo já. Tem um trotinete. Zumba-te. Vai lá no buscar. Pois é, que não vai nu. Tudo certo. Este aqui é o bom G20, né? Onde fomos. É o G20, são bons estes supermercados, estes G20, se estiverem por aqui, vão àqueles que têm bom preços, até porreirinhos. Preços, aqui é tudo caro, não é? Dentro dos preços caros, aqueles é. Não, mais que a abrir esta aqui. Aqui mais uma frutaria, também está a abrir. Monopres, está a ver, tem tanta água. É pá. Vai tentar lavandar o motor. Pô, mas esporradando água logo. Porque é que tem uma conduta aberta. Olha. Tá, ainda está a abrir. Ainda está tudo a abrir. Mais vestuários. Moda parisiense, né? Que é famosa. É, tudo igual uns aos outros. Mas eu não vejo as pessoas e compram um grande estilo de roupas. Não, não. É também supermercado. Também supermercado. Olha a mela. Coitadas, aqui não se quer que chocolate. As abelhas aqui devem-se dar muito bem, coitadinhas. Estão bem de fora. Nós ali no cemitério. Bem de fora. No cemitério é só árvores. Sopa. Pô. Vamos lá. Também do café com leite. É, pede para mim? Não, tu vais comigo. Sim. Vai ter aqui o fiozinho. Eu quero um café também. Café? Sim. Café? Nossa, um café. Espresso e um café com leite. Pequeno, galão. Galão? É? É, leite com coffee. Coffee milk. Só para comer aqui, né? Sim, ali fora. Ali fora. Quer casar uma coisa mais? Quero. Uma coisinha deste aqui. Um ano? Desse? Não, deste. Este. Não, é, sim, sim. Esse. Pega ali, Lúcia, pega. E daqui na mão, daqui para cá. Você tem mexeriquinha lá fora? Aqui, né? Mexeriquinha é mais quentinha. Sim? Não, não, mas é. Essa vai ser boa. Essa aqui. É uma expressão agora. Latte? Latte. Sim, leite com... Leite coffee? Leite with coffee? And espresso. Vamos, já estamos cheios. Ali. Olha, temos aqui o nosso. Deixa lá ver. Marrom. Espera aí, ainda já a meter. E me deu um bolinho pequenino. E o nosso croissant. Mas ainda não quero o bolinho pequenino. Deixa eu estar assim, espera aí. Eu gosto de coisas pequenas. É? O que é que esperas? Mamê. E agora temos aqui o cafezinho com o que é isto? Livre, happily. Vive livremente. Isso é açúcar. Vamos lá meter aqui o açúcarzinho. Temos aqui o nosso bolinho. Bolinho são o olha lá para aí. Temos muito bom bolinho. É doce. É o quê? Nada. Temos aqui o... Não sei que isto era outra coisa. Pensaste que era outra coisa? Isso é quando se dentro, não é? Pois, agora comes. Qual a filme que és? São muito agudos. Gosto muito dos doces. Espera o que é isso? É o que é que tem dentro? Café com leite, mas não é nada assim, não é nada especial. Mas tem espuma. Pois tem uns espumas. Tem uma espumazinha, tem. Não, já mexi. Temos aqui o nosso mini bolinho. Lá experimentar. Tem um bocado que é quesito. É docinho. É assim, está a ver? Tem muita espuma. Vou chamar aqui dentro. O que é que isso tem dentro? É doce de morango? A framboesa. E é bom, eu parece que o processado. É especial. Está bem. Olha, cara, isso. Olha coisas doces logo de manhã. Engana-me que agora. Também não gosto. É chocolate? É doce. Tem as duas coisas. Está bem. Basta cá o chocolate. Ok. Pronto, Cecília. A mocinha não está ali muito a boa vontade. Você ainda deve estar meio a dormir. Não está sempre boa vontade, não. Est-ce que vous avez ça va mais est-ce que ela disse au revoir? Estou a ver, au revoir. Já sabes. Olha lá o que é que tem mais ver. Olha, temos aqui o ursinho. Um Teddy. Teddy para os namorados. Deste um igual a esse. E tu tens para lá um. Já sabes onde é que ele está? Baixo, vou. Oh, e é do Paulo, estás a ver como é? É do Paulo. Isto aqui é Nicolas. O que é isto? Olha aqui, aqui. Lá é café, mas aqui não deve ser, que deve ser vinho. Tu vais lá para as coisas, para arrecadações? Não dá. O que é isto? Comércio do Barre. É champanhe. Mas champanhe e chocolate é um cabazinho. 105,61€. Hã? 105€. Este é um cabazinho. Não, não está caro, porque custa tudo aqui. A Luzia já está-se a habituar. Ou seja, isto lá em Portugal, as coisas costumam custar 1€. Aqui metem mais um zero, aqui custa 10€. Se qualquer coisa, vou tomar um pequeno almoço, qualquer coisinha mínima é logo 10€. Se fosse habituando logo, até sempre uma nota, 10€. Não há crise de Ospires, não é? Olha, aqui não há. Olha, tem duas coisas, aquelas frutas, os lichis. O lichis é francês. E o pessoal já está aí. Olha, mais uma igreja. Hoje temos a parte aqui, só das igrejas, olha para isto. É para o relógio lá em cima. Também está engraçado. Já um bocadinho lá para trás para ver, consigo me ver melhor. E está aberta já. Olha lá. Uma pizzaria aqui do lado direito. É que ela parece estar no Natal, mas não é Natal. Aqui as bicicletas a pedal são da... Aqui são diferentes. Vélib. Da Vélib, mas também já vimos aqui da Uber. Não, mas da Uber. Aquela está bem iluminada, hein? Havia uma ao pé do barco e já vinha essa fachada aqui. Ao pé de onde? Lá mais. Da Marina? Sim, lá. Ao pé do barco. Aonde vimos? Ah. Tem que ser uma coisa deles. Mais uma ideia de casas aqui deste lado. E temos o Carrefour das 7 às 22h, né? Este mês está aberto no Carrefour City. E tudo, pão do juro, pão do cor. Muito bem, muito bem. Qual é aquela casinha? É a cozinha vermelha? Essa era outro tipo. Ah, eu quase parece-me os prisões das casas. É tudo grado. Qualquer coisinha é uma grada, outra coisinha é outra grada. Vim a ver, mas isto aqui não é grátis. Isto aqui até para as pessoas não se viram aos tubos. Será que as pessoas só bem se viram a roubar? Ah, tem ali coisas. Foi. Pois é, tem para não subirem os tubos. E para essas prisões, olha lá. Aqui para não subirem os tubos. Deve ser, está aí para quê? Então o que é que achaste do pequeno almoço? Muito caro. Muito caro. Em casa de Nígio, não sei o que é isto. Vila de Parque, jardim do hotel. É o jardim da. É o jardim. Ah, para os ratos, 68€. Os ratos aqui são caros. É por causa do coisa. Porquê? Do. Como é que é? Do Ratatouille. Olha lá, pá. Biblioteca. Biblioteca, uma bibliotecazinha. Uma bibliotecazinha? É um casarão. Aqui é tudo à grande e à francesa, não é como costuma dizer? É tudo à grande e à francesa. É, parece assim, está engraçado. As torzinhas estão... Aí tem que dizer o aspecto como é que era. Já não sabe bem isso? Um hotel. Agora é um hotel? Sim, já foi. O hotel de Archive. Se souberem, traduzam isso vocês lá em casa. Isto aqui como é que é o interior, computadores e tudo. Mas já a Priscila já vai apressada. Sábado. Samedi? Mardi é terça, né? Não sei se calhar. Ou verdi já não me lembro. Samedi é sábado, dimanche é domingo. Pronto, ele está aí. Porque segunda-feira é lundi, né? Mardi. Mardi é terça. Parece que é terça. Lundi, mardi. É lundi, mardi, mercredi, jeudi. Não sei o mês. Isto é o que te paga isso. Mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. É isso. É lundi, mardi, mercredi, jeudi, samedi e dimanche. É? É. Eu já estava a fazer confusão, era com os meses de janeiro. E ali as cascas, que a parte é a ilha. Sim, esta parte aqui é tal e que é a biblioteca, já fui a um hotel. Mas é um hotel que é mais bonito. Mas estou a ver o que... Isto é uma oportunidade, chegar mais para aqui, para o lado do passeio, para conseguirmos... Tem coisas nossas, então? Ah, é a arquitetura europeia. Os portugueses é que descobriram isto tudo. Ainda está... Há aqui uma avenida, o que é o bairro de Camões. Até é nosso. Está aqui muitos imigrantes. Por acaso não vamos para a parte portuguesa, mas... Epá, tinha visto qualquer coisa, mas não é aqui, não sei onde é que está aquela bodega. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Vamos ter ali para cima. Tem lá um gárgula. Ah, tem uma gárgula? Ainda não tinha visto aqui gárgula nenhuma. Ah. Não estás a ver o que é? Estou a ver ali a gárgula, sim. Pronto. Nós ainda animados com aqueles bichinhos. Espera aí um bocadinho. Deixa lá ver aqui, que não... Espera aí. Agora é aqui. Eu gostei de achar isto, mas pronto, agora estive a ver aqui na foto. É do Notre Dame. Não, isto aqui é aquilo que já vimos com a igreja. Chega lá aqui deste lado para tu veres uma coisa. Isto na altura da Revolução Francesa. Dispararam uma bala de canhão e ficou ali alojada a bala de canhão. Ah. Estás a ver aquela coisinha ali, com a pontinha ali preto? É uma bala de canhão. Pois, se calhar, ainda viu aquela passar. Oh, e além de perder, que eu perdi a cabeça, coitado. Perdeu a cabeça, foi decapitado. Mas aquela é uma bala de canhão, ficou desde a Revolução Francesa que está ali. Estás a ver, está engraçado. Tem 28 bala, está ali a dizer assim, 28. Era tão pequenina. Ah, é pequenina, mas faz tragos. Está ali. Mas não fez. Pois, ali ficou elogiada, ali ficou um bocado de fora, o que é que é, não é? Ficou ali a bala de canhão. Vamos lá aqui para a próxima coisa agora. Agora já viste uma bala de canhão. Já tem visto tantas. Ah, mas cravada no prédio ainda não viste. É com o chumbo das pingardas. Pois, até uma pessoa que esperava de ter que dar com o pobre. Espera aí um bocadinho. Disneylândia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. Foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas daqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a sopinha, como é que estava a tua sopinha? É boa. Que era igual a esta aqui, no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ pirou uma casa de banho para ter papel higiênico amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preta, azul. Batista anda tudo aos saltinhos. Anda tudo aos saltinhos? Ah, que então, vê lá, podias ter trazido um máximo. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Já tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é Marilão. É. E esse fulano aí, quem é que é? Esse não os conheço lá nenhum. Conheço lá nenhum? Claro. Mas até é calor. Olha, tem tantos cadeados ali, fica lá. Até mas tu gostas das alturas. Olha para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Ciro, o que é que achas do passeio? É? Está muito frio, muita vento. Muita frio, muita vento? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina, não é? Epa, depois fica mal, vá. Faz adeus. Tchau. Paris, vá, mas tchau. Paulo, Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos-nos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar e na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.